Queres mesmo conhecer os meus pais? Quero muito. O meu desejo era levantar a taça da Champions. Levantá-la assim. Então? Tens visto o teu velhote, meu? Tenho. Quando lá vou. Porquê? Mas esteve lá em casa agora. Ele, ao menos está cá fora. O meu é o maior lá dentro, meu. O pessoal curtiu à brava. Yeah. Vais de lá comigo um dia. Meu, uma merda, meu. Alguém te fez. Estas pessoas uma fazem. Vergonha. Sabe o que estas pessoas fazem? Vou lhe dizer. Não fazem. Mãe, absolutamente mãe, nada. Mãe, nada, mãe. Nada. Mãe. Tu não vales nada. Pega-me nada e nada. O que é que tem na cabeça, caralho? Não fala mais, pô. A Sofia viu-me na loja, meu. Pensa que fui eu que fiz aquela merda. Eu não vou levar com as culpas por tua causa, meu. Sofia, então, quem é que vai levar com as culpas? Estás-te a passar, meu. Foste tu que fizeste merda, meu. Fiz. Larga-me, cara. Eu não vou parar por isso. É por tua causa, caralho. Larga! Não vou parar a cadeia como o meu velhote foi, pô. Mas eu foda-te a ti, foda-te a tua mãe, caralho.